Você paciente que tem bruxismo, que range os dentes, ou briquismo, que aperta os dentes, pode usar lente de contato dental? Pode, contanto que seja realizado previamente um equilíbrio da sua oclusão, do seu padrão de mordida e outros tratamentos adicionais, como botox terapêutico para relaxar a musculatura, uso de placa de mordida ou ainda uso de Invisalign.